Estudo obtido pela Record TV Minas apontou que 29 integrantes das Forças de Segurança de Minas tiraram a própria vida nos primeiros 7 meses desse ano. O estresse e o ambiente violento da profissão adoecem os servidores que têm procurado cada vez mais ajuda psiquiátrica. Eu virei de câmera para, antes de chamar a reportagem, lembrar o senhor e a senhora. Se são 29 em 7 meses, dá mais de 4 por mês. Isso quer dizer, amigos e amigas, que fora os que estão tocando fogo na própria casa, ameaçando a própria família, fazendo coisas inacreditáveis, pelo menos um morre toda semana. Eu me refiro a policial militar, policial civil, bombeiro, agente penitenciário, enfim, os agentes das forças de segurança em Minas Gerais. Este agente socioeducativo se tornou servidor em 2017. Desde então, ele afirma que passou por uma série de processos estressantes que o levou à depressão. Afastado por causa da doença, ele conta que o Estado entrou com um pedido de exoneração sem processo administrativo. Para ele, era o fim. Eu falei, agora eu vou tirar minha vida, porque eu tenho duas filhas. Eu tenho uma filha que é deficiente, uma filha que ela tem paralisia cerebral. Depende de mim para tudo. E como é que eu vou cuidar da minha vida e da vida delas? Então eu desisti da vida naquele momento. Por sorte, eu cortei os pulsos de forma errada. 29 integrantes das Forças de Segurança de Minas Gerais tiraram a própria vida nos primeiros 7 meses desse ano. É o que revela uma pesquisa que ouviu mais de 2.300 servidores das corporações das polícias civil e militar, corpo de bombeiros e agentes penitenciários e socioeducativos. O estudo mostrou que os principais motivos de afastamento são falta de valorização e reconhecimento, falta de equipamentos e condições adequadas, alta carga de trabalho e baixos salários. Escrivão feminino é o cargo com maior índice de ausência do trabalho. Robert, policial civil aposentado, presidente da ONG Defesa Social, diz que o levantamento foi realizado justamente por causa da quantidade de denúncias de servidores. Todos estão pedindo socorro. A realidade é essa. A segurança pública de Minas Gerais, ela pede socorro para a sociedade. Nós não temos o acompanhamento médico e psicológico, né, adequado. Ou seja, nós participamos, por exemplo, de uma perseguição, rebelião, motim, os bombeiros, como no caso do rompimento das barragens. São ocorrências de destaque altero emocional. Segundo o diretor do Hospital da Polícia Civil, a unidade de saúde tem 2 psiquiatras que fazem 260 atendimentos por mês. Quantos policiais afastados nós temos no estado da Polícia Civil por questões psiquiátricas? Atualmente, 82 policiais, sendo 31 mulheres e 51 homens. Segundo os dados da Organização Mundial de Saúde, seria a segunda profissão mais estressante em todos os países, né? Profissional que trabalha armado, com violência, isso traz um estresse muito grande para o profissional. Apenas 3 especialistas realizam a perícia médica para todo o estado. O novo decreto de competências que está para ser publicado, a criação do Centro Biopsicossocial. O Centro de Psicologia, não havia um centro para atendimento específico de policial, agora existe. Vai ser criado nesse decreto também o Serviço de Saúde Ocupacional. Até hoje não existia saúde ocupacional, ou seja, o policial civil não fazia exame mensal ou anual para acompanhamento da saúde, não existia. Com esse decreto novo que a gente está aguardando a publicação, vai ser criado a medicina do trabalho, serão feitos exames psicológicos e exames médicos periódicos de todo profissional. Marcos está bem, mas ainda luta para ter melhores condições de trabalho e para se manter no cargo concursado. Agora eu estou bem, porque eu venho lidando para ficar bem, mas na época foi um terror. A Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública informou que está ciente desse problema que afeta toda a sociedade, não apenas os profissionais da segurança pública. O Estado, por meio da Secretaria e das Forças de Segurança, garante o acompanhamento periódico da saúde de todos os agentes e reitera que está trabalhando na melhoria das condições dessa assistência e também nas condições de trabalho em geral dos profissionais que atuam com a segurança pública em Minas Gerais.